você seguindo reto em direção à Praça Vila Buim, tem um mural que é colorido da década de 70, muito provavelmente, que tem uma índia com seios nus, uma onça, tucanos, umas cenas meio de idílicas, assim, de indígenas e tudo mais. E o seio nu daquela indígena me fazia enlouquecer. Acho que foram as primeiras cenas de mulher nua que eu vi na vida. Eu era pequenininho, ia para uma escola de natação ali perto. E eu passava, eu me lembro que eu passava no muro e o seio da índiazinha, ou da índia, era próximo da minha mão, era mais baixo. E eu passava com a mão assim no muro para relar nos seios da índia, daquele mural. É, hoje em dia ele está completamente dilapidado, ele existe ainda, porque sempre eu passo ali, eu moro ali perto, eu sempre vejo, mas ele está muito apagado, eu acho que ele merecia ser retomado. E engraçado, nunca foi pichado, ele simplesmente foi apagando pelo tempo, assim, eu me lembro das cores muito vívidas quando eu passava por ali. E é uma pintura realista, então aquilo causava um impacto psicológico tremendo em mim quando eu era moleque.